Olá pessoal, aqui quem fala com vocês é Carlos Rhodes. E no vídeo de hoje, pessoal, vou falar aqui para vocês sobre CB Twist 2022, lançamento em outubro. Deixa os internautas ansiosos. Pessoal, antes de eu começar aqui o vídeo, vou pedir a vocês que deixem o like e se inscrevam no canal para fortalecer cada vez mais. Então, pessoal, o mês de outubro está chegando, né? E os internautas estão ansiosos aí, né? Pela CB Twist nova, né? E tem outros aí, né? Que também estão indecisos, porque hora por outra, né? Escuta aí que a CB Twist, né? Vai ser substituída por outra moto, tal, né? E o que eu tenho a dizer a vocês é o seguinte: não se deixe influenciar por esses pensamentos aí negativos, né? Que estão falando aí que a CB Twist vai ser substituída, não importa qual moto que seja. Tudo indica, né, que a Honda, no caso, ela não oficializou nada aqui, né, a respeito disso aí. Então, segue o barco, ou seja, a CB Twist, tudo indica que não vai sair de linha. Isso aí é só especulações por parte aí da população aí, né, na internet. Mas a CB Twist, né, até o momento, né, ela segue a todo vapor aí para o mês de outubro, sem sair de linha nem ser substituída por nenhuma motoca aí, viu? Aí entra também a questão, né, que muita gente está se questionando, né, a respeito, digamos assim, o que é que pode a Honda trazer de novidade, né? Então, acredita-se que ela vai trazer sim alguma novidade, né? Agora talvez não seja assim tão grande como muita gente está esperando. E acredito também o seguinte, né? Que muita gente está dizendo que só vai trocar os adesivos. Eu acho que não vai trocar só os adesivos, não, pessoal. Que muita gente fica aí sempre, digamos assim, vou dar aqui por alto para vocês entenderem. Sempre as pessoas têm que pensar positivo, pessoal. Porque pensando positivo vai ajudar, digamos que muitas pessoas falando assim, vai ajudar aí a Honda, quem sabe, inspirar alguma coisa boa aí para a motoca. E não ficar pensando negativo, que a CB Twist ela vai sair de linha, né? Então, sempre pensando positivo e torcendo todo mundo para que ela faça atualizações, né? E o que ganha com isso? Ganha todo mundo, né? Porque a CB Twist é uma moto econômica, muito boa. Para vocês terem uma ideia aí, pessoal, do consumo da moto, a minha moto aí, ela é 2018, modelo 2019. E tô com um escapamento Arache, né? Que para quem não viu ainda ela aí, dá uma olhada aí no canal que eu tenho mostrando aí sobre o escapamento Arache. É um escapamento esportivo. E muita gente no início dizia: ah, rapaz, o escapamento bebe muito. Que nada, então, praticamente o consumo bem pouquinho, né? Que aumentou aí. Mas ela faz tranquilamente 27 km com litro aqui na cidade. E ainda sem eu estar muito assim, digamos, rodando ela com atenção para economizar mais, né? Eu rodo normal, você está prestando atenção ao combustível, né? Normal. E aí eu estou fazendo 27 km com litro. Então, uma moto como essa, econômica assim, pessoal, precisa só a Honda dar uma atualizadazinha aí e tal, como eu falei já em outros vídeos, em relação ao escapamento, muita gente está querendo, o farol de LED. De resto, a motoca é muito boa, pessoal. Então, vale a pena a gente esperar aí o mês de outubro e pegar aí uma CB Twist 2022, né? Praticamente, né? Então deixe nos comentários aí, pessoal, quem tá ansioso aí para pegar a sua CB Twist 2022. Então, se você ainda não é inscrito em meu canal, aproveita para se inscrever para não perder nenhum vídeo e deixa o like, pessoal, para fortalecer o canal. Era isso que eu tinha, pessoal, para falar nesse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Eu subo o vídeo aqui em meu canal segunda-feira e sexta-feira, sempre às 20 horas. Fui, pessoal. Até o próximo.